E aí pessoal, aqui é Vinícius e você está no 3 Dungeon Masters. E hoje estou com... Sanoj. E hoje vamos falar, atendendo a uma sugestão de um dos nossos seguidores no Instagram. Isso, né? Que nos perguntou a respeito de combates em massa. Pois é, o cara tá planejando uma grande batalha lá na campanha dele. É legal. E assim, ele nos perguntou, ele nos pediu alguma sugestão de como nós fazemos e o que seria legal para utilizar em combates massivos no RPG. Exatamente. Certo? E hoje? Pois é, eu vou tentar explicar para vocês como que eu faço quando eu pretendo colocar uma grande batalha dentro da campanha. E o Vinícius vai dar o ponto de vista dele, são formas parecidas, mas tão diferentes assim. E a gente espera que vocês gostem e que possa ajudar vocês quando vocês decidirem implementar as grandes batalhas, as batalhas massivas. E no final, né? eu vou dar uma cortesia, um brinde. Olha aí, rapaz. É um brinde. Não vou mandar ninguém, nada pra ninguém, não. Vai estar disponível na descrição do vídeo. Mas vamos lá. E aí, Vinícius, como é que tu faz? Essa loja é o seguinte. Eu fiz algumas vezes batalhas em massa. Inicialmente eu peguei regras do sistema, as regras do D&D, que havia na terceira edição um suplemento que tratava dessas batalhas em massa, que era o suplemento de miniaturas do D&D. Eu tenho esse suplemento que esqueci de pegar para mostrar. Mas... Isso tem uns 20 anos. Só que o que acontece? O suplemento ele traz regras simplificadas de combate em massa, mas só que eu não achava que fosse tão legal. O Pathfinder também tem um suplemento de batalhas que ele também traz regras de combate em massa, só que eu já acho complexo demais, certo? Então o que é que acontece? Eu uso como base três jogos, né? Uso o Senhor dos Anéis RPG, esse aqui. Que, caso queiram, depois a gente fala um pouquinho sobre ele, mas uso o Dragon Age, que tem vídeo aqui no card, tem um vídeo a respeito, e o Lenda dos Cinco Anéis, o Legend of Five Rings. Ah, esse aí eu também uso. Que eu uso por base esses três sistemas, fiz uma misturada, e o vídeo que eu falei vai estar na descrição do vídeo, que é o texto que a gente tinha publicado lá no nosso site antigamente. Olha aí, eu vou botar disponível para vocês baixarem um arquivo PDF. Aí eu uso essa série dos três sistemas, mais uma coisa que eu descobri depois que é bem interessante, né, eu fui estudar e fui analisar, que é a regra desse jogo aqui, que é o do Guerra dos Tronos Board Game, certo? Que é disponível no Brasil, é Galápagos Jogos. E aproveitando, muitas vezes você quer criar aquela batalha lá do Batalha dos Bastardos, a Batalha da Água Negra, do Dolar, né, do Hard Home, e até desses episódios mais recentes, que eu não vou dar spoiler. Você quer fazer uma batalha semelhante a essa, tem como você usar os elementos desses jogos que eu falei, de RPG, mais o do Guerra dos Tronos. Resumidamente, como é que funcionaria essa batalha? Você pode utilizar, em vez de usar aquela coisa de unidade contra unidade, se batendo e tudo mais, o que gera um combate arrastado, demorado, sem muita emoção, você pode usar o sistema do Guerra dos Tronos Board Game, que funciona da seguinte maneira. Você pode, não usa o tabuleiro dele, mas você desenha a região na qual você vai colocar essa batalha, os territórios. Sim. E uma folha de cartolina, ou papel, enfim. E você pode usar como os marcadores, o jogo tem uns marcadores, você pode usar, em vez dos marcadores do jogo, usar um tampa de garrafa. Né? As miniaturas de papel que a gente tem em vídeo ensinando a fazer. E tem sugestão de imagem no Instagram. Mas nem vai usar miniatura nesse aqui. Dessa forma. A gente vai usar eventualmente depois. Em outra situação. Mas nessa aqui a gente não vai usar miniatura, a gente vai precisar só dos marcadores das ações. Ah, entendi!
a história dos marcadores de ação que tem no jogo do board game. É, vai passar as imagens aqui do jogo montado e dos marcadores, vocês vão ver. Você usa esses os marcadores do jogo, ou então você cria um marcador semelhante usando cartolina, uma tampa de garrafa, enfim, que você vai informar nesse marcador, indicar nesse marcador, as ações de combate. O board game Guerra dos Tronos, ele tem algumas ações de combate, que é a ação de mover tropas. Sim. Que move as tropas para o combate, a ação de defender, né? Você imagina que alguém vai te atacar. Exatamente. A ação de apoio, de suporte, que é dar o suporte logístico às tropas. Que pode ser para um aliado seu ou pode ser para suas próprias tropas. Exatamente. E a ação de pilhar, né? Que é para queimar os campos, destruir cidades e anular ações do seu oponente. Sim. Certo? Então você pega dentro desse mapa que você construiu, você criou, da área que vai ser batalhada, você pede para os jogadores comandarem algumas tropas, algumas divisões desse exército, pede para eles escolherem as ações, deixa tudo emborcado e você, como mestre, escolhe as ações da tropa que vai enfrentar os jogadores. Todo mundo sem ver, os jogadores podem até se combinar, mas eles sem você saber as ações deles, e sem saber as ações que você vai tomar. E fica bem interessante pelo fato do suspense. É. Né? Você não sabe o que é que o mestre está planejando. O mestre também não tem como saber o que o jogador está planejando. E conforme as ordens vão sendo descobertas, aí o Game of Thrones acontece. É. Mas só que antes de fazer as ações, girar as ações, a gente vai para o RPG. Porque, liga pra gente. Porque no Guerra dos Tronos, ele para resolver essas ações, ele possui umas cartas de combate, certo? Que certo. Usa as cartazinhas dos personagens, é bem bonitinho. Tem até os heróis, né? Tem pra passar aí. Vai passar aí pra vocês verem. Aí o que acontece? Em vez de usar essas cartas, as cartas de combate seriam os personagens dos jogadores. Olha. E os NPCs que o mestre criar, certo? Aí o que acontece? Aí a gente vai usar o que a gente vai botar no texto aqui, ou a amálgama dos sistemas de RPG que eu falei. Você vai definir, né, três instâncias de combate. Uma mais retaguarda, uma no meio da batalha e a vanguarda. Certo. Você vai dizer para os jogadores escolherem onde querem estar, ou então fazer uma tabelinha com vai rolar no dado onde eles vão estar. Aí eles escolhendo, você vai criar uma tabelinha. No sistema tem, no Legends tem, e no Senhor dos Anéis também tem essa tabela. Que você rola as ações de combate dos jogadores. O que vai acontecer com os jogadores? Aí pode, por exemplo, defender um general, tentar tomar a bandeira do oponente, e por aí vai. Tomar uma posição. Tomar uma posição de batalha, ter um desafio, enfrentar um campeão, um general, coisa do tipo. Né? Ou ter a opção de levar uma. Resgatar alguém, ou coisas assim, diversas. Usa essa tabelinha. Aí, conforme essas ações dos personagens, dos jogadores, né, forem acontecendo, e os resultados delas, elas vão definindo a maré de batalha. Certo. Por exemplo, se o jogador conseguiu derrotar o general, né, você atribui uma pontuação àquele feito. Se, por exemplo, o jogador conseguiu tomar a bandeira ou o estandarte do exército oponente, você atribui outra pontuação. Se ele conseguiu fazer prisioneiro um cavaleiro importante do outro exército, tem uma outra pontuação. Ou se você, como mestre, conseguiu derrotar um personagem do jogador, aí você vai ter uma pontuação que você vai usar para definir as marés de batalha com bônus ou penalidade nas jogadas de ação. Certo? Legal, interessante. Aí, para fazer isso ficar mais bacana e tudo, você pode criar três categorias de soldados, que vai simular mais ou menos o que acontece na guerra. Você cria o soldado comum, soldado raso, né?
que é aquele, se for medieval, é aquele camponês, o fazendeiro, o artesão, né? É que vai para a batalha, é recrutado para a batalha, mas está levando sua ferramenta de trabalho, sua força, seu martelo, sua... É o velho Ureia. É, que está lá para morrer, basicamente. Que com ele causa um dano mínimo ao personagem do jogador, no combate, e com apenas um golpe bem sucedido, o personagem jogador já mataria esse. Certo. Um personagem médio, que seria um combatente, um mercenário, que é um combatente um pouco mais experiente, que está com um equipamento melhor. Ele teria metade dos atributos dos personagens normais, de jogadores, e um equipamento um pouquinho abaixo, ou equivalente, mas que ele só morreria com 3 acertos de ataque do personagem de jogadores. E o personagem de elite, que seria mais ou menos no mesmo nível ou superior do personagem dos jogadores. Ideal que isso seja um cara com ficha. Exatamente. Inclusive aqui eu tô com... Você jogou essa campanha, inclusive, né, de Dragon Age, que eu fiz. As fichas dos exércitos aqui, que eu fiz pro Dragon Age. Essa ficha aqui não foi o que fiz, não, mas eu preenchi com os personagens, certo? Aí, por exemplo, aqui é do exército dos personagens jogadores, e aqui... Quando você não fez a ficha, você não fez a estrutura, né? Você pegou alguém já tinha feito. É, exatamente. Isso aqui está disponível no site da Jambô, se você jogar Dragon Age. Aí aqui, por exemplo, esse aqui são dos generais. Ficha dos generais, não sei se dá para ver. Que eu preparei. Justamente posso depois. É, bater uma fotozinha para vocês verem. Que foram as fichas que eu preparei dos generais, dos soldados rasos, dos camponeses, dos mercenários, enfim, de quem fosse participar dos confrontos. Então, você resolveria esse combate, que não demora muito, né? Você, no máximo, assim, você demoraria uma sessão de jogo para resolver tudo isso, se você tiver muitos jogadores. E depois que você resolver esse combate, aí você vai para o tabuleiro, que aí aplica as penalidades, os bônus e resolve os combates lá, para saber quem ganhou, perdeu o exército, quem ganhou o território, quem perdeu o suprimento, o que aconteceu, entendeu? Entendi. Basicamente essa é a minha sugestão que eu dou. Uhum. Então, pessoal, essa foi a sugestão do Vinícius, de como ele lida com a ideia de grandes batalhas e enfrentamento de grandes exércitos. Para o vídeo não ficar muito longo, essa vai ser a primeira parte desse assunto. A gente vai ter um outro vídeo com como eu resolvo, tá? Então, se você gostou, segue o nosso canal, compartilha com seus amigos e... Clica no curtir. Segue a gente no Instagram, nas redes sociais, tá no Facebook, tá no Twitter, tá no... Tudo passando aqui ao lado. No Twitch. É aquele negócio lá dos streams dos jogos, tá lá também. E se você gostou desse vídeo, espera pro próximo, que vai ter uma outra forma de resolver esses problemas, entendeu? E aí você pode, eu gostei mais dessa, gostei mais daquela, gostei das duas, vou misturá-las. Bom, o PDF com a minha sugestão, o meu método, tá aqui na descrição do vídeo, pra você baixar. Até a próxima. Valeu!